You're one of them after all. Toma. Espera, bem perto dela. Tu... bem, tchau, bacana. Gamers, bem-vindos ao canal e bem-vindos a Saloon Simulator. O nome diz tudo, um simulador onde nós vamos gerir o nosso próprio saloon, só que no faroeste, com cowboys e tudo, gamers. O que parece ser super interessante. Eu quero dar um grande obrigado por me terem enviado a chave do jogo. Claro que eu só tenho acesso ainda ao momento ou prólogo e eu tentarei mostrar todo ele neste vídeo. Se vieres a gostar do vídeo, gamer, já sabes o que é que podes fazer para me ajudar, é deixar o teu like e, claro, se tiveres interesse no jogo, vê a página da Steam dele. Sem mais demoras, gamers, vamos então ver como é que está o prólogo de Saloon Simulator. Vamos a isso, gamers! This place is not what I imagined. Starting a business here is going to be a challenge. Talvez seja um desafio, porque, credo, a cidade parece morta. Realmente morta, mas mora aqui alguém? Isto já foi a estação de um comboio, mas será que o comboio ainda passa por estes lados? Tipo, não parece que seja o caso. Isto parece realmente muito, mas mesmo muito abandonado. E eu tenho 2,50 dólares em meu nome. É só isso. Calculo que vai acontecer é que a maioria deste lixo que nós estamos a ver, nós podemos utilizá-lo como recursos para construir, ou neste caso, reconstruir o saloon. É o que eu penso. Como é que raia que eu vou entrar lá dentro? Oh, ok, posso simplesmente agarrar isto à mão? Ai, nada, mesmo como um verdadeiro homem de barba rija, arrancar isto à mão. Mas quem é que precisa de pé cabra nos dias de antigamente? Ninguém, era tudo feito assim, com as unhas. Gamers, era mesmo com as unhas. Oh, credo. Damn, what a flea pit. I was expecting the saloon to be abandoned, not devastated. Bem, ele está horrível. Ele está mesmo horrível. Tenho que encontrar um balde. O balde supostamente vai ser o meu lixo, onde eu vou poder pôr as coisas bem no lixo. All right, let's start with the trash. Yeah, não existe pouco lixo aqui. Vejam bem as marquinhas amarelo que eu tenho que apanhar a agarrar as coisas para o lixo. Como é que eu pus uma roda dentro deste baldezinho tão pequenino, gamers? Como? Bem, sinceramente não interessa. O que interessa é que eu consiga pôr aqui tudo e não tenho aqui lá fora primeiro despejar isto, simplesmente dê para agarrar tudo uma só vez. Ah, só 30 pedaços de lixo, até que nem era assim nada de especial. Right, e onde é que raia que é o sítio? Bem, tendo em conta que isto... There must be a dump around here somewhere. Bem, isto é uma dump bacana, isto é lixo. Toda esta aldeia, cidade, vila, seja lá o que for, é lixo. Por isso, basta eu pôr aqui. E onde é que é o caixote do lixo da aldeia, gamers? É uma vala gigantesca. Bem, se é o que eu tenho que fazer, é o que eu tenho que fazer. Tu vais abrir aqui um salão onde não existe nada. Nada, é isso que tu queres fazer. Parece que isto é o Charlie que está à procura de uma tal Dulcinea e diz às pessoas para irem despejar o lixo aqui dentro, que ele deve regressar por volta de abril e depois irá tratar do lixo. Might be worth a look, assuming of course that Charlie has left this note this year. Pois aí é que está, é uma boa questão. Bem, se ele deixou ou não deixou, eu vou lhe levar a vassoura. This will come in handy. Ah, vamos ter que... Espera aí. Esta vassoura é bem estranha. A varrer o chão do deserto, onde só vou arrastar areia para trazer mais areia. Let's see if there's any floor under this dirt. Bem, uma coisa que eu também posso ir fazendo por agora é pôr as cadeiras. Pôr as cadeiras, porque realmente elas só estão aqui a ocupar espaço. E assim, se eu as deixar mais ou menos arranjadinhas, eu posso depois ajeitar ou limpar o chão bem melhor. Bem melhor mesmo. Assim é mais fácil de ver o que é que eu tenho que varrer. Já, mete baixo do tapete que ninguém vê. Ah, até brilha, caraças, estava mesmo cagado. E só tenho 3 partes para limpar.
Ok, já, yeah, vamos levar essas moedinhas. Já tenho 2 dólares e 61 cêntimos. Ou seja, achei só 61 cêntimos. Incrível, bem, comecei com 2,50, nada mal. E mais um bocadinho de moedas. Já tenho 2,63. Achei mais 2 centavos, credo. Sou mesmo pobre. Well, well, you've done a fine job setting up, Butterfingers. Ainda não, mas estou a tratar disso. O que é que tu queres? I must say, the rat droppings on the threshold caught my eye. Did you come up with this decor yourself? Por quê? Tens It's alguma coisa contra? What happens to this place. We both know that ain't true. Have you forgotten the agreement you made with Mr. Locke? Eu não sei que é o Mr. Locke. Do you know this man? I know he'll be mighty disappointed if we don't handle a sensitive matter right now. Who are you anyway? I'll tell you only what you gotta know, Butterfingers. They call me W, and as long as you run the saloon, we're tied together like tumbleweeds in a dust storm, whether you like it or not. The name's Cheyenne, and I don't think I need to listen to you. I know your name. And Mr. Locke knows what's going on here. Quit wasting our time and follow me. But how to... Bem, Cheyenne, além de ser o nome de um cantor, também é o nome do cão ou da cadela que existe no Fallout New Vegas. E aí, gamers, isto é o prologo, o jogo ainda não saiu oficialmente, por isso é normal que algumas coisas não sejam finais. Eu não sei se a personagem no jogo final irá mexer a boca, mas realmente o NPC nem sequer pestanejou, nem sequer mexeu a boca, só mexeu aquele pescoço gigantesco. O que é que há de razão que queres me trazer para aqui? Eu não faço serviço ao quarto. Got the whole dang saloon, do you? Get in. Não, está lá um corpo. Não. Vai tu lá para dentro. Bora. Oh, credo, vou ter que ir para o pé do corpo. Jesus. That's a fresh corpse? Eu diria que ele já tem algum tempo. Está um bocado verde. They've been lying here for a few hours. Come on, there's nothing to see. Help me clean it up. No fucking way, W. This is murder. Bem, ele tecnicamente já está morto. If we get rid of the body, it'll be merely a mysterious disappearance. Besides, the town doesn't have a sheriff yet. What is this man Nem even pessoas, doing here? Mais um xerife. He is lying dead. Stop asking stupid questions and get to work. I saw a rag here somewhere. You know what to do. Não sei, é a minha primeira tentativa disto, mas a gente está preocupado com o xerife. Nem sequer há pessoas na cidade. Provavelmente vou ter que limpar o sangue, não é? What did I get myself into? É uma boa pergunta. Olha para isto, tão brilhante. After you clean up the blood, take the body to Casey. E o que é que tu vais fazer entretanto? Existem pessoas na cidade? Another one of Locke's associates? I wouldn't call her that. At least not to her face. She just does what she can to stay alive. Também, tá um bocado sujo. Like we all do. Bora. Espera, eu posso mandar o corpo. A sério? I'll be waiting for you at the bar. Ok. Tchau, corpo. Au, dói-me tudo. Onde é que está o corpo? Onde é que ele foi? Ai, lindo. Oh, olha ela ali. Espera aí. Ih, lá vai ele. Ah, espera, querida. Não foi o suficiente para chegar até aqui. You're one of them after all. Toma. Espera, bem perto dela. Tu... Bem, tchau, bacana. Ei, ela agora é teu problema. One of whom? What are you talking about? I'm just here to run the saloon. And you ended up carting around dead bodies. Do you know who he was? Nope, não faço a mínima ideia. No idea. He poured drinks before you. Ah, ele é que era o bartender. Wait, you're kidding me, right? I'm terribly sorry for your loss. Welcome to Blueberry. I'm Casey O'Hara. How shall I inscribe your grave? They call me Cheyenne. Can you tell me how not to end up like this? Do what W tells you. Don't ask questions. And don't look for answers. Bem, eu sou curioso por natureza. Can I buy a pre-need plan or... Just stick a $5 bill in your boot and don't worry about it.
I'll make sure you get a proper send-off. $5? Eu ainda só tenho 3,90€. Surprisingly comforting. At your service. Obrigado, querida. E és bem-vinda a pagar as tuas bebidas no meu bar, que eu não ofereço nada a ninguém. E agora podemos ver então algumas informações no nosso jornal sobre o W, neste caso. Não sabemos qual é a bebida favorita, nem o seu sítio favorito, nem a sua comida. E depois temos a Casey, que também não sabe nada. Porquê é que o teu desenho mete gorda que nem uma tchuga quando tu pareces bem mais magrinha ali? Oh, espero bem que não estejas-te a servir das bebidas. Aqui não há nada de borla. Ouviste? Nada de borla. Espera aí que eu atendo deste lado, ok? Que assim eu estou mais seguro. Done. Let's wait for the final act with applause. I'll fill you in on your second job when the time comes. Second job? Relax, Cheyenne. You'll hear a whistle and see me at the window on the balcony. That's the signal for you to head to the barn. Understood? Okay. And you will scratch me behind my ear after a good done job? I'm not a dog, but I guess I don't have much of a choice, do I? You don't. Heh, you're a smart ass, you know. There's a chance you'll live a little longer. Longer than the previous owner? Huh? So Casey spilled the beans, huh? He made some bad choices, but I thought, no, enough of that. Get to work. Show me what you can do. Give me a good old stone fence, now. Are you talking about a drink? Or do you need a stable? Ou uma pedrada nos cornos? Drink. So, how'll it be, partner? Que raio de bebida é que é essa? Assim é fácil fazer a bebida, só tenho que carregar no rato. Ah, ok, talvez não seja tão fácil quanto isso. Então ele quer um stone fence. Que raio que é um stone fence? Então eu tenho que usar um copo de bar, que vai ser este copo aqui, que eu vou ter que colocar. Tenho que pôr 2 onças de whisky. Onde é que está o whisky? Eu já tinha enchido, era uma caneca de meio litro só com este bocado de whisky, ok? E agora 1.0 de sidra. Bora lá, que o menino precisa de suminho. Bem, neste caso eu não queria terminar a bebida porque tenho 2 coisas a mais, mas olha, é o que é. Toma lá, bebe, diverte. That's what I fucking needed. Boa para ti, bacana. If I'm going to make more of these, I'm going to need supplies. Don't worry about that. I know a supplier goes by the name of Jack. I've already let him know that he should start coming to Blueberry again. Jack Daniels? He will be here soon. Appreciated. No problem, partner. I sure hope no one else has to make stone fences for me. Yeah. Pleasure to meet the new owner of the once famous Blueberry Saloon. Já foi famoso? Sério? Tipo, eu não quero ser mauzinho, mas isto parece uma psilga. Está na hora de abrir o salão? Bem, ele tecnicamente está aberto ao público. Não há nada aqui que esteja fechado. Realmente as pessoas podem chegar e simplesmente passar pela porta, mas está bem. Aberto! Mais uns quantos livros com algumas receitas. Welcome to the Blueberry Saloon. Tanta gente. Olá, bacana. O que é que eu posso fazer por ti? O que é que tu queres? Um stone fence. Então, um copo. Vamos então ao álcool. Neste caso é o whisky. 2.0 de whisky. Credo, vão levar à falência. Ok, tá bom. Não abuses, hein? Agora, 1.0 de sidra. Isto bem, estas técnicas, hein? Estas técnicas magníficas. E agora o gelo, que neste caso vai ser aqui. E agora mexer com a palhinha. E está feito. Podes ficar com ela. Tchau. Cara, tantos clientes. Tu, o que é que tu queres? Um whisky straight. Então, um copo do bar. Vamos ao álcool. E é desta vez é 3.0. Mané. Ui, realmente vai mais depressa se eu levantar até lá acima. Mas agora está quase no fim. Vamos lá, fica Damn, com ela. Liquor is running out. A gente já trata disso. Primeiro, o que é que este quer? Mais uma stone fence. As pessoas gostam da sua stone fence. Obrigado, coração. Eu sou muito bom nisto, apesar de ser a primeira vez que eu estou a servir bebidas a alguém. É mexer aqui esta coisa e está feito. Podes ver, coração. Ok, bem, Sounds like a traveling cart. It's better be the trader. Bem, eu já trato ele. O que é que tu queres? Um shot de whisky. Ah, feito.
Podes ficar com ela. Mais dinheirinho. Opa, já tenho 7 dólares. Estou a ficar milionário, gamers. God damn. This drink is liquid gold. É sim, senhor. Paga e vai-te embora daqui, seu animal. Então deixa lá ver a carroça. Eu não tenho dinheiro é para pagar nada, atenção. É tudo borla. Ora, viva, senhor, com um cara de quem engana muitas pessoas. Me excuse, you must be Cheyenne. In the flesh. Está escusado, sou eu. And you must be Jack, the supplier. Supplier? Meu amici, I'm your companion on this nasty sea of sand. Giacomo Allegretti. But the locals call me Jack. Hola, Jack. All right, Giacomo Jack. I'm Cheyenne. And I'm going to need your help. I can smell a good deal from a mile away, and I smell it here. We'll make a deal, Cheyenne. Just tell me what you need. Can you get me some alcohol and supplies? I need to get this business rolling. Stai calmo, amico. Just show me the dollars and I'll deliver what's needed. Dollars? Eu tô pobre, homem! Então o que é que querem que eu compre? Duas garrafas de whiskies e uma garrafa de sidra. Confirmar? Ecco. Thanks. Will you come in for a drink? I'd love to, but not now. I have to take care of the cart. Era para ver se eu recuperava, mas era uma dinheiro. See you. Tchau, Jack. Toma conta de ti, Jack. Parece um gênio a sair da caixa. Oh, posso pô-lo no lixo. também serve. Oi. Olá, jovem. Conheço de algum lado? Por que é que eu tenho que falar com ele? Desculpe, aqui não há atendimento às mesas. Come closer, young lad. Tem que realmente ser. What can I treat you to? Howdy, name Samuel. Welcome to the land where dreams ain't just dreams. Yeah, sou uma psíloga. Is that what you say? They call me Cheyenne, and for me the town looks deserted. Just looks, my friend, just looks. Blueberry's got its secrets, I can tell. You're sharp. You must sense it too. Can't say I do. What's your trade, Sam? The only real job there is, with all due respect, I'm a gold prospector, and I own the local open pit mine. Gold? In Blueberry? Come by my house and give me a hand with the mining. Got a special contraption, just needs a little bit of fixing. We split what we find equally and fairly. You'll get a solid 20%. What do you think? Doesn't sound entirely fair. We can work out the details later. Don't let it bother you. Now, listen. Could you make me something to eat? I'm starving. Bem, eu não sei se tenho ingredientes para a cozinha. One thing, though. Okay. Yes. Till my contraption's churning, can't pay in cash. What can you offer, then? If you make a meal just the way I like it, I'll have a special gift for you in the future. Trust me, you won't be disappointed. Oh, eu provavelmente irei ficar. Worth a shot. E como é que raio de razão é que eu lhe vou fazer a comida sem saber o que é que ele quer? This room sure needs a renovation. Não me digas. Mas eu nem sequer sei o que é que ele quer. Ele quer dois pedaços de órgãos. Yeah, não era bem aí. Ela mete lá dentro. Ok, são dois. Aqui outro. Uma barra de manteiga. Credo. E três bolachas? Isto é o comer mais estranho que eu já vi na minha vida. É sério. Bom, acho que acertei tudo. Sou muito bom nisto. Seja lá o que for, bem, bora comigo. Ah, caraças, caraças. Está quente, está quente. Ui, ui, ui. Está quente, está quente, está quente, está quente. Credo. Ah, cá está o pratinho. Bem, está menos quente agora. Toma lá, Jack. Não, Samuel. Bom proveito. Thanks, you won't regret this. Bem, eu provavelmente irei, como disse ainda há bocado. Credo, o gajo está cheio de fome. De onde é que raio veio esta teia de aranha gigantesca? Tá bom? Está tudo bom por aqui? Está sabrosa? Olá, boa noite. Bem-vindo ao salão. Ok, como é que eu vou atender estes dois ao mesmo tempo? Oh, credo, está aí tudo para as mesas, a sério. Bem, eu vou à cozinha primeiro. No caso, se ele quiser a mesma receita que o outro, bem... Yeah, porque... Tipo, não me diz qual é a receita que ele quer. Ele só tem o símbolo de salgada em cima dele. Toma lá. Uma comida salgada. Bom proveito. Tu. Também quero uma comida salgada, tal e qual como o Sam. Por isso, como isto já está tudo feito, é só encher o prato
Toma lá, Javardo, bom proveito. Já, comam os seus animais. Ah, ok, deixa-me-te limpar os pés, faz favor, com licença. Com licença, a ti também. Onde é que vocês andaram? Seus porcos imundos. O que é que eu posso fazer por ti? O que é que tu queres? Um whisky nas pedras, então. Um copo destes, toma lá então o whisky. Vamos subir isto, porque torna-se realmente muito mais rápido para servir. Tá bom, não abuses. E agora toma lá o gelo, está feito. Tchau, adeus e um queijo. Tu, o que é que tu queres? Um whisky normal, então toma lá isto. Vamos buscar o álcool. É isso. Ficas com dois pontinhos a mais, ok? Não há crise. Estes outros já comeram e pagaram? Cheers to the bartender. Ok, obrigado. What You're the? Such an old hey, stop it. Can't even run no more. Take it outside. Oh yeah? Hey, enough. End this now. Acho que alguém está à porrada. Watch me run up and kick your ass. Thanks, but no punches for me. Good luck. Bem, é lixo. Unconscious. Can't leave him here like this. Hope someone in town can help. Good day. Olá, doutor. The fuck is that? Um corpo. Hey, you. Do you know a doctor? Well, of course I know him. He's me. Então leva daqui este lixo. Oh, great. Will he survive? What happened to him? Alguém bateu-lhe? Got hit in the head. He looks fine to me, but the fact he is unconscious can be worrying. Ah, eu não quero saber. Tira-me daqui. Levo! Damn. So what do we do now? Eu não me importo de mandar pela porta fora. Is he your friend? Will you take care of him? Não! Nah, just served him a drink. All right. Then pick him up and follow me. Eu tenho um negócio para gerir. Eu não posso abandonar simplesmente o meu salão só por causa de um estranho qualquer. Ainda por cima ele sujou-me aqui o chão. Tchau! Bem, eu devido que ele agora ainda esteja inconsciente, sinceramente. Olha para a porcaria que ele me fez aqui. Para de me sujar o chão, desgraçado. Pode sujar o chão aí fora. Credo, pá, cambada de gente nojenta. Olha para isto, olha bem o sangue que ele me deixou aqui. Hã? Já viram bem, gamers? E agora ainda tenho que outra vez estar aqui a varrer isto. Toma lá o corpo deste desgraçado. Lay him here. Ok, está feito. If you find someone injured, bring them to me. I'll patch them up and get them back on their feet. Não. I can't pay you, but the town will be grateful. Quer dizer, and so will the people we save. Tu não podes pagar, mas queres que eu traga os corpos até aqui? See you around, Cheyenne. Eu não me importo deixar eles à porta e depois tu vais lá buscá-los. Tu estás literalmente a dois passos daqui. Porque é que raio de razão tem que ser eu a fazer isso? Olá, Jack. What has this madman come up with this time? Ele agora vai ter que estar à espera porque eu tenho clientes para servir. Por isso ele vai ter que esperar um bocadinho. Porque eu agora estou ocupado. Eu tenho aqui pelo menos dois clientes e eu não vou deixar de ganhar dinheiro por causa daquele otário. Ele que espera abrir o meu negócio. Sempre foi o meu sonho, gamers. Agora pôr aqui então o gelo e agora com a colher. Está feito, bacana. Podes levar. Tu, o que é que tu queres? Obrigado pelo dinheiro. E agora, vamos lá limpar o balcão antes de eu ir aturar o outro gajo. E para isto, o que é que vocês andam a fazer na cidade, hein? Eu só espero que no jogo deixe depois contratar NPCs para lidar com isto. Tipo, alguém para a limpeza e outras pessoas para estar a atender. Ou pelo menos para a limpeza. Eu já não me importo se for só para a limpeza. Isto é que é o celeiro. Bem, parece uma espelunca. Eu trouxe a vassoura só pelo simples não. How's business going, Cheyenne? I heard from Jack that supplies are flowing. Yeah, tá a correr bem. But what's on your mind this time? Same as always. I want to help you with your business. See that wagon over there? Tô a ver, sim, que tem? And the dead body. Do I even want to know? Trust me, you do. Here's a crowbar, time to get to work. I use this barn to dismantle stolen carts. You can make a good profit from it. Just be careful and clean up any traces thoroughly. That's where you come in. How exactly? It's simple. I'll keep watch while you dismantle the wagon and hide the parts in the hay. If you happen to come across a chest, try to open it.
If there's a body on, we've got that covered too. Casey and her irreplaceable services. Exactly. Ah, então vamos lá. Ei, ok. Se for assim, é realmente. I must hide it as soon as possible. Então elas apareceram aqui do nada. Fine. Now the rest. É só isso que eu tenho que fazer? Chegar aqui e pôr aqui no palheiro? Tchau! Vem, está tudo escondido. Now the chest. Time to get prize. Dinheiro! E uma carta. W, we have a problem. $114! According to this letter, the sheriff is on his way to town. It seems that this guy here was sent to assess the situation. Well, he won't be assessing anything now. We need to act fast and take care of the body. Time is not on our side. This will make our job much harder, Cheyenne. Ataque o corpo! Ok, então, tu ficas aí? Tá-se me ajudares. Damn. Playing the outlaw seems easier when you're not dodging the sheriff's gaze. Just gotta hope he's not the sharpest tool in the shed. Bem, qualquer coisa eu mando o corpo para o telhado. Era bom que resultasse, tipo, esconder o corpo, mandá-lo para o telhado. Incrível, eu ter achado de $114 ou $100. I haven't finished with the previous bem, one yet. Bem, isso é o teu problema, mais uma I vez. I see the state sheriff's star here. I hope you and W know what you're doing. Eu não faço a mínima ideia o que é que se passa. So we need to ensure they're hidden well, as the sheriff will be arriving in Blueberry soon. Provavelmente é ele a chegar. Cheyenne, you've brought changes to this town. I trust you got what it takes to deal with them. Eu espero bem que sim. Oh, e o sheriff vem diretamente ao meu salão. Espera aí. Espera aí, sheriff, não está cá o bartender. Ok. Olá, boa noite, meu caro. Em que é que posso ajudá-lo? So, barkeep, are you the reason I ended up in this here hole? I don't think so. I'm just trying to run my business. I don't get in anyone's way. Well, what's your name anyway? Cheyenne. Cheyenne. Listen, Cheyenne, my name is Hank Custer and I am the new sheriff in town. They sent me here because rumors reached the authorities that the town is starting to thrive. And whose fault is that? Bem, por esse prisma, you mean to say it's credit, meu. Right, Hank? For you, it's Sheriff Custer. Let me tell you this, this damn place needs a firm hand, and mine is as firm as they come. The sooner the town is seen as peaceful, the quicker I can get a promotion. Para mim é tudo I won't interfere with the sheriff's work. You have my word. And damn fucking well, Cheyenne. Think of me as the leader of the wolf pack. As long as you obey, you can feel safe. Now show me what kind of drinks one can pull off here. Surprise me. Bem, não há muita coisa. Bitters? Fresh peach? In this one horse town? How am I supposed to find those around here? Bem, é uma boa pergunta. Talvez o bacano tenha alguma coisa à venda. Deixa lá ver. Eu já venho, sheriff. Eu já venho. Ei, hey, Jack, Jack. Tens aí o que eu preciso, Jack. Não, Jack não tem nada, Jack. Boa sorte com isso. Não era aquilo que tu querias. Mas eu não tenho esse ingrediente, sheriff. Did you know I could throw you in jail for what you served me? Disgusting. Hey. I'm just starting out, Sheriff Custer. Next time, the drink will be perfect. Let's hope so. If I see you causing any problems, we'll quickly fall out of favor. And do you know what wolves do to those who get in their way? I assure you, Sheriff, you won't have any issues with me. Very fucking well. Now it's time for me to leave. Don't stir up trouble, Cheyenne. Vai-te embora, homem. Estás a afastar os meus clientes. Eu, por acaso, gosto bué da voz do protagonista. Oh, and one more thing. Could you check on that poor fellow who came with me? He might need some help, and I'm beat from the journey. Porque é que raio de razão? Eu não sou o médico, mas vocês pensam que eu sou o presidente da cidade ou o quê? Não, não sou, não sou, não faço a mínima ideia. É que raio é que veio para aqui agora chatear-me? Com o que é que tu trouxeste, sheriff? Ao menos diz-me que ele traz as coisas que é preciso para a tua vida reles de menina. Good day. Cheyenne, the new bartender. Nice to meet you. I'm Earl. Hello, Earl. I can help you with those crates. No. I can handle it. Boa, finalmente alguém capaz. It's no trouble, let me... I can't pay you. Go away. I don't want money, it's just a friendly gesture.
That's new. Listen, these crates are really heavy. That's not a problem. All right, just don't drop them and don't expect a discount. Eu não prometo nada! Oh, credo, porque é que eu tenho que ser simpático? Eu odeio ser simpático. Eu odeio ser simpático! Eu estou com vontade de lhe mandar a caixa. Provavelmente vou falhar a missão, mas eu vou... Vai ser espetacular. Put it here. Ok. Ah, não. Não posso mandar. Tenho mesmo pena de não poder mandar. Eu mandava até lá a cara, acredita, Earl? So, you decided to come back to Blueberry. The big city business didn't work out? The boss values peace and the lack of competition. What's his name? Her. Addie McKay. So, Earl and Addie. For you, it's Miss McKay. Sorry. When is she coming? Soon. Okay. Ela é lá muito conversadora e eu não o posso culpar. Eu também não o seria. Mas já que o nosso querido amigo Cheyenne se disponibilizou para ajudar. Could you go get it? I'll start unpacking. Uau, inútil. Sure. Damn. I need to pick this up. Não. What's this? Parece coisas para uma mesa. Será que vai ser uma loja de mobília? Pela receita é o que dá a entender que vai ser uma loja de mobília. Aqui tens a caixa. All right, that's it. When can I buy furniture from you? We'll start production when the boss arrives, but there are still a few unsold pieces in the basement. I'll get rid of it for the price of firewood. Can I see? Sure. Isto não diz qual é as mesas que eu tenho que comprar. Só diz para comprar 3 novas mesas ao Earl. Se eu vier aqui a mesas, ele tem então esta que custa 50, esta que custa um bocadinho mais, mas até é bastante bonita, e esta que é tipo meia mesa. E até ela para o salão, eu diria que esta até não ficaria mal, mas eu quero um sítio genota, por isso vamos aqui pôr esta no carrinho e vamos adicionar mais duas, neste caso 3, que me vai custar 6 dólares. Obrigado. E agora... One more thing. Diz. Take this. For the help. I told you. Take it. I don't like unpaid debts. Ok, obrigado. Não, mas podes ficar like a sério. Like I said, a friendly gesture. Have it your way. Bem, foi tudo de um dia de trabalho. E só posso customizar o meu saloon quando ele está fechado. Ou seja, vou Let's poder do a começar here. A pôr as coisas aqui. Portanto, tenho que vir aqui colocá-las. Ok. Isto foi só uma mesa. O que eu tenho que procurar é o sítio para pôr as 3 mesas. O que faz mais sentido. Por isso é que eu as comprei. Então, antes disso, tenho que deitar isto tudo para o lixo. Ou seja, vamos tirar isto do caminho. A seguir, a apanhar e depois mandá-las fora antes de continuar a customização. Última mesa colocada. Yeah, fantástico. Mesmo muito, muito fantástico. May I? Oi? Espera aí, Casey, eu já te atendo, está bem? Então, eu comprei uma cadeirinha que eu posso colocar aqui e também comprei um tapete. Eu já trato disto aqui, deixa cá falar com a Casey. Antes de mais nada, olá, Casey. Um whisky straight. Estás com sede, já vi. Ou com pouco amor à vida. Para mim é-me indiferente, tens que pagar, carinho. Toma lá a tua vida, está bem? Thanks. Não, não tens de quê? Your half. For the first corpse. Minha metade? Half. Yep. Half. Didn't W tell you? Não. About what? Damn. Well, anyway. You will find out sooner than me what this key opens. Judging by where he hid it, it must open something valuable. Tava no reto. Wait, hold on. You mean to say you'll pay me for bringing you bodies? If I find something on them. And if the body didn't belong to the sheriff or some other big shot. For such hot merch, I take everything for myself. Ok, faz sentido. Mas eu não sei de onde é que é essa chave. I think so too. One more thing. Diz? Bebe com a boca, não com a bochecha, tá bem?
I won't be checking their pulse, if you know what I mean. Ok, é bom saber. É bom saber. Tchau, Casey, obrigado. It'd be good to find a place to sleep where there haven't been any bodies lying around today. Yeah, e onde é que vai ser isso? E como é que eu vou descobrir o que é esta chave? Ah, espera aí. A chave era do gajo do bar, por isso deve ser algum sítio aqui no bar. What's this? Uma cama, o nosso quarto, neste caso. Temos aqui uma carta. I'm sorry, Elizabeth. His luck ran out. It's been a long day. Should I go to bed or open the saloon for a bit more? Bem, parece que a chave abria era o nosso quarto. E para acabar esta missão principal, é voltar para a cama. Ou então posso continuar a servir. Mas eu calculo que o prólogo acabe no momento em que eu vier para a cama. Isto foi só o primeiro dia de trabalho. Uau, incrível. Mesmo incrível. Então parece que está a passar alguma coisa no salão. Good morning, Samuel. I thought I closed for the night. Morning, you did. But for locals, it's more of a suggestion than a rule. What brings you here so early? Good news. Old John Morris up and died. That's good news? For you, sure is. Big debts at the bank, and this morn they're auctioning off his belongings. É mal tenho dinheiro. It wouldn't hurt to replace a few things in the saloon. What's available? All sorts. Tables, chairs, beds, paintings, even hunting trophies. Trophies? He was fond of hunting? Fond's putting it mildly. Earl's already gone to check him out. Said he'd swing by here after. You know each other? I mean, you and Earl? Sure. Him and Addy, they lived here up until recently. Earl's a bit on the shy side, but he's got a heart of gold. Give him a chance. Okay, okay. I'll wait for him then. Another thing. About that dinner yesterday. Did it sit well with you? Tasty as can be. About time someone used that kitchen right. Obrigado. Then stop by any time. Mas com dinheiro. In return brought you these pints. From a trader trying to make beer a thing here. It didn't take. Could use them. Yeah, yeah, just posso. What I needed. What the heck was I thinking taking them? Much obliged. Obrigado, Samuel. Glad I could return the favor. I best be off now. See you around. Tchau, Samuel. Vejo-te por aí. Mas, gamers, eu vou ficar por aqui em Saloon Simulator. O prologue aparentemente é um bocadinho maior do que aquilo que eu esperava, mas isso quer dizer que há mais coisas para tu veres em caso chegaste até aqui no vídeo. Por isso, gamers, eu aconselho fortemente a jogar Saloon Simulator em caso gostares deste tipo de simuladores. Este, por acaso, é dos mais bonitinhos que eu tenho jogado ultimamente. Os gráficos estão giros, não é aquela coisa horrível que se tem visto. O jogo parece funcionar até muito bem. A única coisa, claro, que eu tenho a apontar é o facto das personagens, os NPCs, não mexerem a boca e mal pestanejarem quando estão a falar com vocês. Mas como o jogo ainda não saiu por completo, eu penso que seja algo que eles vejam a corrigir. Se for algo artístico, bem, isso é ao menos, desde que seja interessante, na minha opinião. Mas claro, a tua opinião é importante para mim, por isso diz-me o que é que achaste do jogo em si, o que é que achaste do vídeo e claro, se gostaste, não te esqueças de deixar o teu like, vê os links afixados no comentário e no topo da descrição. Eu não tenho mais nada para trazer neste vídeo, por isso, gamers, continuem a jogar.